Olha, lendo uma letra de móvel, escrevendo minha cara numa tábua de cortar carne, Helena. Isso daí é uma homenagem, Helena, do Alecta Artimóvel, Helena. Artimóvel Movelaria, o telefone é 999921100, Helena. Aceita o cartão de crédito Visa e Mastercard e faz móvel personalizado com qualidade, Helena. A impressora só não escrevendo minha cara todinha aí, Helena, uma homenagem. Do Alec, eu me emocionei, o Alec. Ah, que móvel, Helena. Bem que no Itinga, melhor que tem pro Brasil, todinho fazendo impressão nas coisas tal, de cortar carne, um bom personalizado, quem tem é o Alec que faz. Oi, Helena. A coisa mais linda, eu enchi o zóio d'água, Helena. É difícil, Helena.